E aí, pessoal, tudo bem? Aqui é Caju e hoje eu vim apresentar o primeiro episódio do nosso Caju na Cozinha. E hoje eu vou fazer ovos mexidos para vocês, eu espero muito que vocês gostem. Primeiro vamos pegar os nossos ingredientes, que são 4 ovos, 1 colher de sopa de manteiga, 100 ml de leite e sal. E a gente vai mexer tudo junto e misturado. Vamos colocando salzinho aos poucos, né, para não ficar muito salgado. Se você quiser, você pode colocar também um pouquinho de pimenta do reino, que fica uma delícia. E vamos mexer até misturar tudo. Agora a gente vai pro fogão e coloca toda essa mistura na frigideira. Vamos mexer até ficar uma delícia, todo bem soltinho. Coloca um pouquinho mais de tempero, mas só um cuidado para não derrubar tudo, tá bom? Se grudar um pouquinho, não tem problema, a gente usa a espátula, tá? E aí vai sair tudo certinho. Depois é só colocar no seu prato e mandar pra dentro. Nossa, esse prato ficou maravilhoso, gente. Olha esse cheirinho. Ficou pela casa inteira, é maravilhoso. Então, esse foi o primeiro episódio aqui de Caju na Cozinha. Espero muito que vocês tenham gostado, eu fiz com muito amor. Não se esqueçam de avaliar o vídeo aqui embaixo, clicar em gostei, e se inscrever aqui no canal, caso ainda não seja inscrita ou inscrito. E comentem aqui abaixo quais outras receitas de The Sims 4 que vocês querem que eu traga pra vocês. Então é isso, fiquem com Deus, aproveitem essa receita e até a próxima. Tchau!